Libi. Hoje eu comi tudo, né? Agora é melancia, frutinha. Olha que gulosa! Peguei dois pratos. Que unhas lindas! Suco de? Suco de manga. Manga. Bem grossinho. Que gracinha, como melancia. Que maquiagem. Olha a maquiagem dela. Nossa, não sei. Temos visita. Oi. Peraí, deixa eu filmar ele bonitinho. Oi, que gracinha. Oi. Meu Deus. Olha só. Vai. Vai, ele quer. Ai, eu também quero fazer story. Agora, também quero fazer com o celular. Oi, meu amorzinho. Que gracinha. Você quer mais? Eu te dou mais, se você quiser. Daqui a pouco ele volta, eu acho.
Thank you.
pode ser qual você quiser. Não faz diferença nenhuma. Eu sou ímpar. Eu sou ímpar. Então eu tenho uma 4. Essa daqui é 4. Mas essa segunda é uma 4. Por que vocês não fazem, sei lá, por... sem regra? Não faz sem regra. Sem regra, meu filho. Não, vai, meu filho.